você é minha. A oportunidade era sua. Aleluia. Glorificado seja o nome do Senhor. Irmãos, interessante que ontem, aliás, nós fomos chamados para louvar lá em Michalé sexta-feira. E não deu, né? Porque meu esposo chegou tarde e nós fomos no sábado. E eu falei para a irmã, independente se cantasse ou não, nós iríamos estar lá para louvar o nome do Senhor. E acho que muitos já ouviram aquele pastor pregando, o pastor Zéias. Ele é muito usado na mão do Senhor, irmãos. E no final do culto, lá na hora da oração, ele veio até mim e ele entregou um mistério para mim. E ele disse para mim sobre o acidente da Bruna. Ele nem me conhece. Eu conheço ele porque eu já vi ele pregar, mas ele não me conhece. E ele virou para mim e falou assim: a sepultura estava aberta. Eu fechei a sepultura por causa da sua entrega. Glória a Deus. E os pedaços dela ia assim, ó. É verdade. Ia para um lado e para o outro, ela ia se despedaçar toda. Mas eu fechei a sepultura. Deus faz milagres. Eu chorei muito naquele momento, porque eu lembrei. Porque assim, passou uma semana, mas a gente lembra, irmãos. E a importância da oração, a importância do milagre. Deus faz milagre, irmãos. Aleluia. Aleluia. Olha quem vem vindo aí sobre as águas. Será que é um fantasma? Aleluia, Deus. Era a pergunta que fazia.
tempestade.